José Ferro, ele é designer que faz parte do grupo da Eviva Bertolini. E é com ele que a gente conversa agora. Tudo bem, José? Tudo bem, ótimo. Qual o seu trabalho dentro da Eviva, do grupo? Então, eu participo do setor de desenvolvimento de produtos da empresa e atuo na área de lojas, desenvolvendo e layouts e novos projetos para toda a rede do Brasil inteiro. Então, o seu trabalho vai abrir uma nova Eviva, você vai lá e você que escolhe os ambientes, que diagrama, que faz o layout da loja? Com certeza, exatamente isso. A gente vai lá e vê o melhor fluxo, o melhor layout para que a loja tenha o melhor desempenho, né? De forma que os ambientes fiquem com a visualização privilegiada e o cliente possa ter uma ideia do que a Eviva pode proporcionar em termos de solução de ambiente. E esse espaço aqui da feira, vamos falar, isso aqui foi criação sua? Minha e mais de uma equipe toda que está por trás. Nós temos hoje um setor com várias pessoas envolvidas e com várias ideias, que o rico do projeto é justamente isso, quando muita gente se envolve, cada um dá a sua ideia, a sua melhor ideia, e a gente consegue ter essa solução. Exatamente. Agora me fala disso, porque isso aqui é um espaço maravilhoso. Fala da concepção disso aqui, você que é um dos responsáveis. Com certeza, está fantástico. A aceitação das pessoas que estão vindo aqui está excelente. A ideia foi justamente valorizar a matéria-prima da região, que é a madeira, e trazer esse aconchego, esse toque, essa diferenciação que a gente não vê hoje nos stands e em feiras, né? E a ideia foi justamente ter uma ambientação mais neutra, você pode ver, né, as panelas brancas, toda a madeira e tal, priorizando o produto, né, a cor do produto, dos revestimentos que estão sendo lançados aqui na feira. Quer dizer, o espaço é maravilhoso, a pessoa tem um impacto visual e ao mesmo tempo ele some para aparecer o produto de vocês. A ideia foi essa? A ideia foi exatamente essa, valorizar a Eviva Bertolini. E esses espaços aqui são todos vazados, eu gostei dessa intenção aqui, tem um desejo, uma concepção, isso aqui foi pensado numa pedra, numa escultura? Foi, exatamente. Na verdade é uma grande escultura, imagine um bloco, né, de pedra, onde o escultor então tira o que não precisa para chegar no resultado final, vai abrindo. E a essência do projeto é justamente a joia final. No caso aqui do stand nosso, a joia é o nosso produto, é o nosso armário que está sendo exposto. Muito bem, parabéns no seu trabalho e toda a equipe da Eviva. Obrigado, estamos todos de parabéns. Olha só, nós estamos aqui com Gustavo Bertolini, que é designer e arquiteto e responsável pelas peças que são desenvolvidas pela Eviva Bertolini, que você vê isso em todas as lojas do Brasil. Tudo bem, Gustavo? Tudo bem. Você é arquiteto de formação, você estava me falando. Queria que você falasse um pouquinho da sua formação. Minha formação, eu me formei, eu sou arquiteto, formado aqui pela Unicinos do Rio Grande do Sul, mas sempre trabalhei na indústria, mais focado na questão de produtos, de processos, de produção, de venda. Em 2002 eu fiz uma especialização em Milão na questão de design de produto e depois na volta sempre trabalhei nesse segmento, nesse nicho. Fala uma coisa, sua família sempre trabalhou com a indústria moveleira e aí você fez arquitetura, foi para o design. O que, que é? É uma paixão, um desejo ou você fez porque tinha a ver com o trabalho da sua família? Não, eu sempre busquei essa... Porque eu, até a minha formação profissional eu sempre fiz fora também da empresa. Sempre trabalhei em outras empresas, mas sempre buscando essa questão do produto, do processo, a questão da tecnologia, da inovação, sempre foi uma paixão minha. Então é uma coisa de DNA, você gosta de criar mesmo, desenvolver produtos novos, é isso? Sim, sempre gostei. E eu queria que você me falasse como é que funciona o processo de criação da Eviva. Vocês fazem pesquisa, vocês buscam informação, você coordena uma equipe, como é que funciona tudo isso para apresentar a cada estação, digamos, a cada coleção, novos produtos para os clientes? Sim, não, a gente tem uma equipe de profissionais, de design, de arquiteto, de engenheiros, uma equipe, a gente sempre busca uma multidisciplinaridade, para que a gente sempre olhe sobre diversas facetas todos os nichos de mercado. A gente faz tanto, a gente está sempre presente no mercado nacional, presente em mostras tanto de arquitetura, mostra de design no Brasil e no exterior, mostra de tecnologia, indústria de maquinário. A gente tem que estar sempre com um olhar para todos os aspectos, não apenas para tendências arquitetônicas de estilo, mas tendências tanto no que tange a questão
de hábitos de consumos, a questão de tecnologias, de processos. A gente tá com uma, tem que ter uma visão bem antenada sobre isso. Você tem que estar com um olhar geral para o que está acontecendo, não é uma questão de tecnologia ou então das principais tendências. Saber o que está acontecendo no mundo para saber o desejo nesse momento, como a coisa está funcionando, para daí em cima disso criar. Ou seja, é um grande estudo, é um laboratório. É um laboratório e até para saber como responder para essas demandas do mercado. Todo esse furor que está a sociedade, a gente tem que saber como responder de forma eficaz para ela. Engraçado, quem está de fora não imagina. Imagina que você cria uma mesa e a mesa hoje é de madeira, amanhã é de laca, não tem toda essa informação. Então é assim que funciona o olhar de um empresário, de um designer, para saber, para criar novos produtos? Exato, e a gente tem que estar sempre atento ao mercado, porque a gente sempre busca, quando a gente coloca, sempre focado no usuário final, mas focado no processo, que seja uma coisa sustentável, que ele dê resultados, dê frutos para o lojista, dê frutos para a empresa, dê frutos para o usuário final, que vai satisfazer a necessidade dele. Ou seja, uma faculdade de psicologia também ia ajudar nisso tudo. Muito, muito. Olha, foi um prazer conversar com você, parabéns, sucesso, o espaço de vocês está maravilhoso. E os novos lançamentos do que eu vi, eu tenho muita coisa aqui que eu gostaria na minha casa. Ah, muito obrigado. Marciele também é do grupo Eviva Bertolini e ela é designer. É com ela que a gente conversa agora para saber como é que funciona esse universo. Tudo bem? Tudo, e você? Tudo. Eu falei agora há pouco com o Gustavo, ele estava me falando que vocês são uma equipe e que desenvolvem as coleções. Por exemplo, isso que está aqui, o que já está nas lojas. Como é que funciona o seu trabalho e de todas as pessoas envolvidas no seu trabalho para desenvolver uma nova coleção? Vocês pensam em determinadas coisas? Existe uma linha geral, um conceito? Então, na verdade, nós trabalhamos, eu, José e Gustavo, a gente sempre começa a pensar nos lançamentos um ano antes. Nós trabalhamos através de um comitê de produto, então, pessoas da engenharia, comercial e nós do design. A gente está sempre ligado no que está acontecendo no mundo da moda, de casa, enfim, a gente pega tudo, a arquitetura, hein? E aí, então, assim, a gente vai vendo o que interessa para nós, o que vale a pena agregar na nossa linha. A gente também escuta o que os nossos lojistas precisam, o que o mercado está pedindo. A gente busca muita informação fora do Brasil e a gente tenta adequar ao nosso país. Vocês fazem um grande apanhado de informação, desde o lojista, do que o cliente quer, até o que está acontecendo no universo, na moda, arquitetura, decoração, tudo. Em cima dessas informações, vocês vão desenvolvendo os produtos. Exato. Então, daí depois que a gente já tem esses dados do que está precisando nas lojas, o consumidor final, os próprios arquitetos solicitam, a gente vai em busca através dos fornecedores. Então, assim, a gente busca, por exemplo, a gente lançou uma torre de tomadas. A gente busca o que tem de melhor no mercado. Aí a gente testa o funcionamento de várias marcas. A gente busca as cores, né, através dos nossos parceiros. Então, a gente faz um link, vê o que está em alta agora, o que é tendência. E a gente adapta à nossa realidade. Como é que é unir todas as ideias? Porque cada um, com todas as informações, vai para uma direção. Claro que tem que convergir, mas cada um quer alguma coisa. Como é que vocês chegam num consenso? É fácil isso? Não, não é nada fácil, até porque eu sou a única mulher. Mas acontece que daí, isso que é o bacana, né? Um vem com uma ideia, o outro vem com outra, e aí a gente vai testando. Eu acho que isso é mais difícil para eles, porque mulher tem uma sensibilidade, ela vê coisas que o homem não vê e vê de uma outra maneira. É, também, né? Mas enfim, isso que é o bacana. Então daí a gente consegue agradar todo mundo, né? Homens, mulheres. Aí a gente consegue tanto a coisa mais delicada, objetos mais delicados, quanto algo mais robusto. A gente tem cores, por exemplo, noturno, que ficou bem masculino, mas dá para combinar com outras cores que ficaram mais suaves. Exato. E também os acessórios. A gente tem divisores de acrílico que... aí a gente pensou, para mulher colocar maquiagem, as joias. Então a gente vai mesclando. Um vai buscar uma coisa, outro busca outra. Agora eu entendi, porque eu ficava imaginando quem pensou nisso. Claro, isso é coisa de mulher. Mulher já sabe, eu tenho que guardar o brinco, o joia, o acessório, o óculos. O homem já pensa numa cor mais sóbria, então tá um equilíbrio nisso. Queria que você falasse dos principais lançamentos em cores. O que, que você gosta, por exemplo? Então, nós lançamos 7 cores novas. Uma delas, que é bem especial, é o pecan, que é cor de corpo, portas e painéis, que é muito fácil de combinar. E ela combina com toda a outra gama de cores que nós já temos em linha. E ela agrega também com as cores que nós lançamos, os outros laminados. É.
Ficou muito legal também o Zig, que é uma espécie de tweed. Esse eu me apaixonei, parece uma coisa de missone, parece tecido aquilo. É, parece tecido e o toque também parece tecido, né? E ele combina com todas as cores, inclusive com o noturno que tá aqui. Ah, o noturno é o azul. É o azul. Eu ia dizer que eu também gostei muito do azul, é um marinho, o nome é noturno. Noturno, que é uma característica, mas assim, que a gente pegou daí nas informações do setor automobilístico, né? E combinou perfeitamente, né? Gente, que aula! Eu nunca imaginei que uma porta, um armário tivesse todas essas informações. É, não é pouca coisa, né? Muita coisa pra ir atrás.